peste. As suas favelas parisienses cheiram melhor, acho eu. Merda fede a merda, monsieur. Não importa onde. Merda fede a merda, vagabundo. Que foi? Pular lá embaixo? Já é. E ao... o bigodão do Galahad. Tá, porra, ele ficou preso. Pronto. Estou bem. Tá. Pula aqui, né? Deve ser. Pulou. Eu vi que tem uma ação, tem uma aqui também, né? Não? Não, não tem ação aqui não. Aquilo ali é uma ação. É. Ah, o Sackboy, rapaz, olha aí. Que foda. Maneiro. Tá, deixa aí. Parece que tem aqui? Parece que sim. Tá. Vamos descer aqui. Caralho, isso aqui. Ah, tá. Não seria melhor caçarmos vestiços? Paciência, Marquês. Resta a palavra de novo. Paciência, sempre paciência. Reclamou pra caralho essa porra desse francês. Ué, será que tem pico aqui? Eu vou meter bala em alguém, quero meter bala em alguém. Deixa assim, Jimmy, vamos! Ué, essa? Eu cobrirei os nossos rostos! Sim, senhor! Vamos andando! Vamos! Onde? Peraí. Deixa eu esqueci, mano. Tem que ligar aqui a... Deve ser aqui, não. Será que é em áudio? Não, caralho. É onde? Deve ser em jogo, então. Aqui, deixa eu ligar a legenda pra galera aí, né? Importante. Tá. Volta. Ah, só meter bala no coco. Toma. Dormiu. Rebelde caído! Eu te cubro! Ah, caiu, e agora? Vamos ir. Ah, porra, vagabundo. Tomou na cara, mané. Não morreu. Porra, sai da frente, francês, filha da puta. Eita. Toma. Carregou. Porra, tem... Opa, tem uma pistola transante ali. Vamos ver. Cadê, cara? Cadê essa pistola aí? Ah, nossa pistola é uma merda. Sou mais assim aqui mesmo, até porque tá com munição pra caralho. Melhor ficar com ela mesmo. Não, mas puxa a arma aí, pô. Puxa o riflezão violento. Condestável, mantenha-se abaixado. O condestável precisa de ajuda. Tá, porra, não dá pra ver direito. Então vamos tá largando o prego. Pula aqui. Vamos chegar aqui. Baixa, viadinho. O vagabundo tá largando o prego pra cima aqui na bagulho. Tá, tinha um bagulho aqui pra apertar. Ah, tá, esse cara. Ah, não, é uma arma. Porra nenhuma pra cá? Não. Então pra cá mesmo, vamos lá. Vai, porra. Vai, pula lá embaixo, vambora. Eita. Que isso? Maneiro, hein? É, moleque, o Galahad é violento, hein? Maneiro. Eita! Tá, porra. Ô, Percival. Parada para uma bebida, hein? Encontramos certa resistência. Os rebeldes estão mais bem armados do que esperávamos. Essas é, deu pra perceber. Familiares? É um dos nossos. Onde encontrou isso? Siga-me. Tem alguém dando arma pro rebelde, hein? Os PM.
Buraco quente. Um dia. Tem poder de fogo suficiente para um pequeno exército aqui. Nossa. Algumas das munições foram feitas para a ordem. E Crane encontrou até uma arma de arco aqui. Nossa. Eu não sabia que tínhamos perdido coisas do inventário. Nós não. Tome, ajude-me com isto. O que é um corpo? Tem nesse baú aí. Veja o que tem aí. Bota aí, bigodão. Essa porra aí, Zé Bigode. O que encontrou? É sexy. Teu cu. 96. Fuzil de termita. Ah, essa arma que eu joguei lá no demo. No demo que teve lá na BGS, a gente usou pra caralho essa arma aí. Eu achei meio merda, mas beleza. Este não foi designado ainda. Como os rebeldes botaram as mãos nestes? Decidi me ocupar em descobrir. Peço desculpa, sir. Necessito da sua presença lá em cima. É a nossa vez. Eu vou com o de termita? Ah, o demo foi aqui. Acho que a Mademoiselle solicita a nossa atenção. Essa daqui é a parte que teve no demo. Porra. Adiante! Por que você demorou tanto? Ah, se fuder, rapá. Tá, como é que é? Atira. Isso, aí depois tá com o R1. É isso? Ataque, recarregando. Entendi. Assim. Isso, é isso daí. Eu achei meio escroto essa arma aqui. Toma. Tendo fogo em todo mundo, onde? Onde já tá ali, tá? Toma. Ih, pegou fogo. Pegou não? Como dar um tiro de pistola na tua cara, véi? Toma. Ele morreu, agora morreu. O que tá faltando? Ali, tá. Yel. Pegou fogo, hein, safado. Toma. Tendo fogo na porra toda. Ah, rapaz, olha ali. Eu posso atirar no bagulho que já tá lá. Eu posso tirar isso. Olha. Vamos lá. Taquei fogo no bagulho, rapaz. Beleza. Vambora. Tomou tiro, deu mole. Filho da puta. Tá, vai, tô pegando. Pegue os braços. Com gentileza, Messi. Eu peguei. Estamos encurralados. Vambora, vambora, mete bala. Vamos movendo. Na cara. Vamos ao passo aqui fora. Aí, errei. Aí, errei de novo, toma, na cara. Manda mais. Fere ele, isso, morreu. Só mais um pouco. Só mais um pouquinho. Foi já. Foi tranquilo, né? Está limpo. E Gray, avante. Vai. Eita. Filha da puta. Ajude-me com a estante. Eles têm aquele remedinho que toma e dá regen instante, né? Até que foi bem. Esse tá fudido, esse tem volta ainda? É, moleque, violento esse remedinho aí. Gala, encontre uma saída daqui. Estou procurando. Sim, senhor sargento! Acho que um pulmão perfurado. A outra bala atravessou o estômago. Ih, se fudeu. Descanse, meu filho. Mapinha. Você vai ficar bem. Ó, tem uns nomes transudos aqui. Foda-se. Os rebeldes estão se regrupando. Já é, moça. Tô ligado. Tem pra cá. Porra nenhuma. Acho que encontrei nossa saída. Tá, tá aqui. Pela liberdade. Monami. Vamos derreter essa porra aí com a termita. Todo mundo para trás. Ignição! Foi.
Tá porra. Desmanchou mesmo o bagulho. Vambora, vamos meter o pé. Morreu, se fudeu? Não importa mais, monsieur. Já se fudeu. Guarde os preços, Lafayette. Não há nenhum deus que o ajude. Que isso? Mas que violência, rapaz. Como você é... caralho, esqueci a palavra. Depois eu lembro. Como você é herege? Pronto. Vai, capeta, anda aí. Mas não quer correr, tá de mal. Estamos só a algumas centenas de metros. E esses rebeldes de merda estavam nos aguardando. De merda! Rebelde de merda! É só meter bala neles, que é nóis. Ô, o bagulho ficou quente. Corre essa aqui. Pega essa porra aí. Estou recarregando. Estou... Opa! Pô, eu preferi o meu fuzil mesmo. Toma. Vala. Pegou fogo, hein, rapaz. Eita, caralho. Toma. Deixa eu botar minha pistolinha. Toma. Na cara. Do só na boca. Foda-se. Eita porra. Cadê? Vamos, se toca aí. Pega a munição. Peguei uma. Caralho, cara. Sai da frente. Que loucura, cara. Tá, vambora, né? Vamos seguir. Toma. Ai, caralho. Não dê dia. Quem não dê dia. De merda? Não existem saídas. Tua mãe. Um atalho e tanto. Genial. Da porra. E agora? Lafayette, o monóculo. Tá, não consigo mexer. Precisamos avançar. Tá, não consigo mexer, beleza. Tem um ponto fraco nos trilhos. Então é nos trilhos. Se eu conseguir subir ali, devo conseguir derrubar a estrutura. E Grant, Lafayette, vou precisar de cobertura. Percival, comigo. Tá, porra, ih, mané, fudeu, termita. Bora, solta aí, deixa eu jogar, porra. Filho da puta, toma. Precisamos eliminar a termita dele. Tentando. Ai, caralho. Tá, tô saindo, já saí. Vou meter bala de bala mesmo nesse filho da puta. Cadê o diabo ruim? Porra, esse cara não morre não, cara. Largando prego no cão miúdo aqui. Olha aqui, o cara tá tacando fogo no bagulho. Morre, diabo. Morreu. Caralho, essa foi foda, hein. Tive que meter bala no cara, maluco. Tá, vamos lá, Perceval. Tá limpo o bagulho? Vambora. Pronto. Um, dois, três e... Tá. Subiu. Sobe, diabo ruim. Sobe. Galahad, use termita para derrubar tá. A ponte. Então sai. Todo amigo. Não vai sair daí, não? Mano, é que não é assim, não? É como? Galahad, usa a termita para derrubar a ponte. Tentando. Deve ser mais pra cima, talvez. Caralho, onde faz essa porra? Acho que eu tô fazendo da maneira burra.
Ah, tá. Que loucura, cara. Como eu sou burro. Está posicionada. Cuidado aí embaixo. Foi. Sai daí, né, rapaz? Ou não, então foda-se, né? Porra, jogou tudo longe, viado. Parece que dormiu ela, o Galahad. Vai, Assassin's Creed Style, isso aí. Vamos avançar. Ah, aqui daqui é desarmado mesmo. Vamos ver o que tem aqui. Quartinho. Porra, essa? Ah, tá. Tá. Oh, yeah. Isso aqui? Pensei que fosse um pote de delícia. Estamos avançando rumo ao alvo. Deve se juntar a nós. Tá, já. Entendido. É. Tô descendo. Tem uma coisa aqui? Será? Não, tá limpo. Não corre, esse filho da puta. Lá. Os PM. Ei, onde está o seu oficial superior? Vamos! Lá! Sargento. Senhor, o que os cavaleiros de sua majestade... Por que não defendeu o perímetro? Nós ouvimos coisas por lá. É mais seguro ficar para trás. Dane-se a segurança. Cala a boca! Está ouvindo? Onde estão os outros rebeldes? O gato comeu. E cadê o gato? Silêncio total. Algo não está certo. Ih! Galahad, você... Eu vi. Vi o quê? Mestiços. Caralho, uma porrada de lobisomem. Estão convergindo do hospital. Precisamos dispersá-los rapidamente. Dê a ordem. Sentinela 5, aqui é Galahad. Está me ouvindo? Diz Galahad, aqui é Sentinela 5. No aguardo. Sentinela Caralho, 5. Porra, é essa gigantona, hein? Solicitamos a entrega de um sonar imediatamente. Então vai. Confirmando entrega de carga, Gal. Pedindo sinal visual para a localização do alvo. Ah, droga! Quem tem um transmissor? Aqui, Messias. Use meu rádio. Messias. O rapaz é útil. Travando no sinal. Baixando o âncora. Envio de Galton em... Caralho! 4, 3, 2... Cuidado, dispositivos desligados! O que essa faz? Tá porra! Essa é a nossa chance. Vai, descubra de onde essas coisas estão vindo. Eu vou para a retaguarda. Monsieur, vai precisar disso. Tomem cuidado, amigos. Sempre, Marquês. Oh, yeah. Vamos esperar que essas funcionem.